Tão ruim. É, posso ligar o ventilador? Tá muito calorão aqui no Brasil. E também aí eu já vou. Gente, eu não terminei as paredes porque me borrei. Vou pegar alguns blocos. Eu posso mandar voltar. Como assim? Não, não. Mais XP.
Não sabem onde essa loja aqui. Gente, eu vou dormir. É. Essa série do trem hashtag semana. Se você não conhece, hashtag pega mais chato. Vou colocar essa série toda se vocês quiserem sozinho. Depois eu vou lá porque eu tenho um pouquinho de pedra, gente. Não é um pouquinho. Pode ter. Pode ter que ter móveis. Não pode ter que ter. Uma de tocha, né? Desculpa, gente, tá forte. Porque eu sem querer dei corte. Não sei se isso aqui é bom. Porque é pra fazer gravete. E isso. Um quadro, Oh.
lá, gente. Vocês ouviram, gente? De madeira, uma coisa fofa de ver a gente. Olha lá, fofa, gente. Olha as patas de madeira aqui. Olha as patas de madeira. Fofa, gente. Ó, bem, gente. Eu acho que eu vou terminar aqui. Amanhã eu vou postar outro vídeo. Então, tchau, gente. Falou. Tchau, ganha.